Jesus deixar seu reino de glória, trocando assim o lugar de rei pelo lugar de servo. Mesmo sendo Deus, não foi servido, mas veio servir. Não desprezou, mas foi desprezado, por quem ele amou. Sendo assim, da sua missão, os enfermos curou, mortos ressuscitarão ao estender sua mão. Me prenderam, me julgaram como se fosse um ladrão. Bateram e cuspiram seu rosto, passou tão grande humilhação. Colocaram uma coroa de espinhos e rasgaram suas vestes. Maltrataram meu mestre e me bateram e sorriam e batiam. Carregou a cruz até o Gólgota, lhe crucificaram ali. E ao fim da tarde morreu. Quem era eu? O que sou eu pra merecer tanto amor? Para sempre com o Senhor.